Vamos, Cris! Vamos, Cris, bonito! Vai tirar, pega o barril! Pega o barril! Vamos parar, parar, sair os dois! Aí, para aí, para aí, para aí! Coge a mapa, abraça ela, abraça ali, pega de gorda, pega de, pega de, pega de, pega de. Pega de aí, para aqui! Para cá, para